Seeds of forest, they took me in their arms. Say
Lenda Roy. Essa música aí já começou traumática, né? Para começar, o nome do Edu, o working title dessa música era Índio Brazuca, né? E aí o Edu também falou, pô, Aquiles, essa aqui você sabe, né? Sabe o caminho brazuca que tem que ter essas coisas tal todas, né? E aí também eles enfiaram umas cestinas filhas da puta, uns padrões, sabe? Entre semicolcheia e cestina. Então essas mudanças dentro do mesmo andamento são difíceis pra caralho. E aí, logicamente, né, a primeira coisa que o Edu falou, cara, vai de cabeça em coisa brasileira, né? E aí, logicamente, que eu fiz as pesquisas e tal, fiz o arranjo, e aí o Edu me pediu pra fazer a primeira demo, né? Aí eu falei, Edu, eu não vou ter tempo de fazer todas as demos, né, mas eu vou fazer um pedaço dessa música pra você entender que eu tô indo no caminho certo. Aí eu fiz até a metade dela. E essa foi, eu acho que foi a única música, assim, que a gente teve ali uma, não vou falar uma discussão, mas ponto de vista diferente daquela parte que sai do refrão, né? Eles queriam reto e eu segurei a peteca, que eu falei, cara, o desenho é bonito pra caralho, tem China na mão esquerda, tem Ride na mão direita, os bumbos vão voltando aos poucos, vão crescendo. Deixa assim, porque daí lá no final eu faço um refrão reto, caso vocês queiram usar, tem também. Logicamente que eu não gravei, nunca deixei esse refrão gravado. Mas para você passar daquela parte, você sempre dá uma. Isso aí é produção. É como fugir da produção, que você sabe que vai dar merda lá na frente. Você fala o que o produtor quer ouvir. Mas depois, quando você vai tocando uma vez, duas, três vezes, o cara já vai se acostumando. É esse que é o esquema. Quando o compositor te dá a música, ele pega aquilo ali, ó. Um nenezinho novo, meu bebezinho tá aqui, ó, vai cuidar dele, dá mamadeirinha pra ele. Aí, de repente, você vem com uma outra ideia de botar uma fralda diferente, não sei o quê. O cara fala, pô, não tinha pensado assim, mas pensando bem, pô, achei legal, tal. Então, é uma questão de acostumar, né? E hoje em dia, se você escuta essa música, você fala assim, cara, pra mim essa música, ela foi concebida dessa forma, né? A construção da música, ela é muito bem pensada. E essa é uma daquelas músicas que eu fiz os arranjos de todas as partes, né? E eu cheguei no estúdio pronto. Falei, é assim, assado. E aí o Edu me mandou muitas músicas sem as vozes, né? E aí essa era uma música que ele tinha acabado a voz naquela semana. E quando eu cheguei para gravar, ele colocou a versão com voz. Eu falei, não, não, tira essa versão, tira essa voz que ela tá me atrapalhando. Ele falou, pô, mas essa é a versão, é a voz que vai ser, né? Eu falei, eu sei, mas é que agora eu já tô decorando, já tô com a música decorada sem a voz, né? Então agora vamos assim. Então eu gravei a música inteira sem a voz, mas assim, não conflitou nada. Algumas vezes você faz umas linhas de bateria sem voz e quando bota a voz, você fala assim, putz, se eu tivesse essa ideia aqui antes, eu poderia ter ficado mais junto com a voz. Se eu mudasse isso aqui agora, vai descaracterizar a música. Então tem esses dois lados. Tem às vezes que funciona quando você muda um pouco e tem às vezes que não funciona porque aquele arranjo ficou muito particular daquela parte da música, né? Então, mas essa música foi uma música que ficou pronta e aquela virada espetacular de dois compassos que tem antes de ir para a parte instrumental e solo, aquilo ali foi na hora, cara. Pintou a ideia, eu tava já no embalo ali da música, né? E aí eu fiz uma parte e tal, achei legal pra caralho. Só que eu achei, é aquele tipo de coisa. O primeiro take, o cara que é muito detalhista, ele nunca acha que tá bom, entendeu? Eu falo, pô, isso aqui foi espontâneo, nem pensei, foi, né? E o Thiago falou, Aquiles, faz só o final, cara, que tá boa pra caralho, tá foda. Faz o final. Não, não, deixa eu tentar outros. Eu tentei, sei lá, por 15 minutos outra virada, e o Thiago de novo, cara, ouve essa virada que você fez no primeiro take, que ficou foda, só faz o final. Aí eu falei, puta, realmente ficou foda, ficou um desenho que eu não pensei, saiu assim, na hora. Tipo peido. Quando você sabe, não tá preparado, dá uma escapadinha, faz aquele barulho, você fica com cara de bosta, entendeu? Aí, cara, a gente tava ouvindo a música e o Sérgio Melo tava junto. Quando passou a virada, ele falou assim: pera um pouquinho, volta essa virada aí. Ele ouviu e falou: caralho, meu, que puta ideia de virada. Ele falou: cara, você não acredita, essa porra saiu na hora. E aí depois eu me fudi, foi pra tirar a virada, pra entender o que eu tinha tocado, porque foi muito
espontâneo, eu tive que checar a gravação, eu te juro. Tive que olhar a gravação e achar o momento que a virada foi concebida, porque eu não entendia do jeito que eu tocava. Sempre faltava alguma coisa. E logicamente que agora, né, ela já virou parte de uma das partes essenciais. Então eu fico imaginando no show, nessa parte, tem o Betão fazendo um puta de um solo e tem eu fazendo a virada. O cara vai ficar assim, ó. Eu preciso ver os dois, porque é um momento que é muito foda e é um momento que a música, ela perde a base, ela fica flutuante, cara. Então, isso que foi mais interessante. Pintou na hora e ficou daquele jeito. Então, às vezes, você tem que dar o braço a torcer e falar que, né, que o primeiro take, às vezes, vale e ele tem umas surpresas de shopping que você não tá pronto quando você é muito detalhista. Então, essa música também, ela foi responsável por muitas brincadeiras lá na gravação, de Indião Ticudo pra cá, Indião Ticudo pra lá. E eu vou contar uma coisa agora pra vocês, que não era pra ter o Indião na capa do disco. E aí o Edu, por causa daquela interação que teve com os fãs, o Edu tem muito dessas coisas, assim, de perceber quando rola a sinergia, que a galera compra as coisas e começa a falar as coisas que a gente tá falando, repetindo. Então ele compra essas coisas e fala assim, puta, isso aqui é legal, porque é uma forma da gente se identificar com o público, né? Então, o Indião Ticudo não era para existir. Ele apareceu por causa das brincadeiras e aí ele foi parar na capa. Esse Indião se deu super bem. Vou falar com a Funai.